Ministro, vamos agora ao Rio de Janeiro conversar com a rádio MEC 800 AM do Rio, onde está Clarissa Brandão. Bom dia, Clarissa. Bom dia, Kátia Sartori. Bom dia, ministro Aldo Rebelo. Ministro, aqui no Rio de Janeiro, as obras do Maracanã foram paralisadas em agosto e em setembro do ano passado. Primeiro, os trabalhadores cruzaram os braços depois de um operário sofrer um acidente de trabalho durante a execução da obra e depois eles decidiram parar, alegando que o consórcio vencedor da licitação não cumpriu promessas de dar plano de saúde e vale alimentação aos funcionários. E aí eles entraram em um acordo, as obras voltaram a andar, como já está sendo dito aí, como a gente falou na abertura do programa de hoje, e dito isso eu pergunto se o governo está de olho também nessas questões trabalhistas para evitar que problemas como esses repitam e o cronograma das obras atrasem novamente. O governo acompanha o cumprimento de toda a legislação do país, não apenas a relacionada com o direito do trabalho, a legislação ambiental, a legislação de segurança. Toda essa legislação tem relação com o interesse, com a fiscalização, mais do que o governo, que o Estado brasileiro faz em todas as obras, inclusive nas obras de infraestrutura para a Copa do Mundo. Eu visitei recentemente o estádio do Maracanã, vi que as obras estão compatíveis com o cronograma adotado. Tivemos uma exposição do vice-governador do Rio de Janeiro, do engenheiro-chefe das obras do Maracanã. Portanto, temos uma atitude de muito otimismo em relação às possibilidades de entrega das obras do Maracanã dentro do prazo previsto. Clarissa Brandão, da Rádio MEC. Você tem outra pergunta? Tenho sim. Uma polêmica que tem sido recorrente aqui em relação às obras do Maracanã, e, na verdade, mais pensando no próprio Mundial, é a questão das cadeiras cativas. E essas cadeiras foram vendidas para complementar o orçamento da construção do estádio do Maracanã na Copa de 1950, em troca de um valor calculado hoje em torno de R$50 mil. Os compradores teriam direito, de acordo com o contrato, a lugares cativos para qualquer evento ocorrido dentro do estádio. E com a reforma, muitos donos dessas cadeiras temem perder o direito de assistir aos jogos durante a Copa de 2014. O governo já definiu o que vai fazer em relação a esse impasse? O governo não tem uma relação com essa polêmica, com essa disputa judicial, porque o estádio do Maracanã é um estádio, é um próprio do estado do Rio de Janeiro. Há também cadeiras cativas em outros estádios privados. E essas negociações foram concluídas preservando os direitos dos construtores e os direitos daqueles que tinham adquirido essas cadeiras no momento da construção. Portanto, isso é uma questão que deve ser resolvida e não afeta e nem influi na construção do estádio. Depois que o estádio estiver pronto, provavelmente a justiça resolverá essa demanda.